Bom dia com a paz do Senhor. Desejo a todos um bom dia. Que a graça e a paz do Senhor Jesus permaneçam nas nossas vidas. Quero deixar para a nossa meditação uma palavra e uma orientação, um recado do nosso Jesus quando estava orando no Getsêmani. Jesus, quando ele estava orando no Getsêmani, o Senhor Jesus, no versículo 40, vai dizer, de Lucas 22: Quando chegou àquele lugar, disse-lhe: Orai para que não entreis em tentação. Nosso Jesus, ele já sabia do preço da traição, sabia do que estava acontecendo, e ele dá um recado para a igreja. Esse recado hoje eu tomo para mim e passo para você, amada igreja, que nós devemos estar orando todo o tempo para que nós não entre em tentação, para que o nosso Deus venha nos defender, porque o nosso Deus, ele nos defende. A palavra do Senhor diz também, ainda aqui no livro de Lucas, o capítulo 22, o versículo 31, vai dizer: Disse também o Senhor a Simão, eis que Satanás vos pediu para vos cirandar como trigo. Mas eu roguei por ti, para que a tua fé não desfaleça. E tu, quando te converteres, confirma teus irmãos. Aleluia. O Senhor sabia, por através do que Satanás queria fazer com a igreja do Senhor, o Senhor vai avisar Pedro, porque ele já sabia que Pedro negaria a ele 3 vezes. Mas antes disso, o inimigo já queria fazer ciranda na igreja. Quantas vezes o inimigo já tem pedido para fazer ciranda nas nossas vidas, nas nossas famílias, no nosso lar, no, nos casamentos. Mas o nosso Jesus, ele rogou. Ele rogou por mim e por você, para que a nossa fé ela não se desfaleça. Foi assim que ele fez. Mas eu roguei por ti, para que a tua fé não desfaleça. E tu, quando te converteres, confirma teus irmãos. Então, fala para teus irmãos que todas essas palavras eu falei para você. Versículo 33 vai dizer dessa palavra do capítulo 22. E ele lhe disse: Senhor, estou pronto para ir contigo até a prisão e a morte. Mas ele lhe disse: Digo-te, Pedro, que não cantará hoje o galo antes que 3 vezes negues que me conhece. Veja bem, Pedro, ele achava que ele estava convertido ao Senhor, mas ele ainda não estava. Foi preciso dele ter esse encontro pessoalmente mesmo com Deus, com Jesus naquele momento. Ali foi uma orientação que ele recebeu do nosso Jesus, para ele saber que Jesus era o verdadeiro Cristo, porque também o nosso Deus revelou a Pedro também que Jesus era o Cristo. Nós sabemos que ele também teve a revelação. Mas todo o tempo ele ainda não estava com seus olhos bem abertos espiritual. Aleluia! E quando ele viu a perseguição, ele negou a Jesus. Nós estamos vendo hoje, passando por uns dias difíceis, dias trabalhosos, que muitos já estão negando a Jesus, sem ser ainda nem perseguido, mas já estão negando a Jesus. Já estão começando a ter uma experiência que daqui para frente, se permanecer no Evangelho, pode ser perseguido, ser atacado. Mas eu quero te dizer que Jesus vai te dar força, Jesus vai nos dar força para nós vencer. Pelo sangue de Jesus lá na cruz, ele deu força a Pedro. Pedro só negou 3 vezes, mas eles conheciam todo o tempo. Tu és um dele. Tu te parece com ele. Não, não sou não. Mas tu anda como ele, tu fala como ele. Meu Deus, que palavra forte, né?
Porque a identidade do crente não tem como ele se esconder. Aonde ele chegar, as trevas enxergam logo e diz, aí é um deles. Não tem aonde se esconder. Aonde que se esconde uma luz? Não tem lugar para esconder uma luz. Não tem. As trevas, elas se escondem, mas a luz acha ela. Porque há uma mulher também falada aqui na Bíblia, de uma mulher que ela perdeu um bem dentro da sua casa, como se diz, ela perdeu uma dracma dentro da tua casa. Mas o que ela fez? Ela fechou bem as portas, ela na cabá acendeu as candeias, procurou com diligência, varreu até que achou. E quando ela achou, ela completou as 10 pérolas que ela tinha guardada. O que ela fez? Ela se alegrou de uma forma tremenda, que ela convidou suas amigas vizinhas para vir se alegrar com ela, porque ela achou o que ela tinha perdido. Não adianta nós se esconder, porque o Senhor não permite. Porque sempre vai ter que se esclarecer, sempre vai ter que estar na presença do Pai. Aleluia. Pedro negando 3 vezes, mas não deu como, ele não escapou de não ser visto. Tu anda como ele, tu fala como ele, tu é um dele. Ei, você é um dele. Se eu disse para mim, para você. Aonde você estiver, amada igreja, você é um dele. Não aceitou Jesus? Recebeu o poder e a graça do Senhor Jesus pela misericórdia dele? Porque Jesus nos escolheu. E quando ele nos escolhe, a marca do Senhor está no meio de nós. Aleluia. Mas o que eu acho mais lindo é que Jesus não permitiu que Satanás fizesse ciranda na vida de Pedro, na igreja. Quantas vezes Satanás tem pedido para fazer ciranda dentro da nossa casa? De repente está tudo bem, de repente se levanta, né? Contenda, se levanta confusão na família. Porque isso aí, às vezes, é uma brecha. O inimigo, ele pega uma brecha para entrar. Mas no nome do Senhor Jesus, ele está fechando todas as brechas, todas as áreas. Espírito de contenda, espírito ao contrário dos vícios, das drogas, da prostituição, das maldades. O Senhor está botando tudo por terra em nome de Jesus.